Oi, pessoal, aqui é a Virgínia. Muitos de vocês já me pediram para gravar um vídeo falando nas línguas estrangeiras que eu aprendi. Então, hoje eu vou compartilhar com vocês em 4 línguas diferentes como eu aprendi a falar 4 línguas: o português, que é a minha língua materna, o inglês, o francês e o espanhol. Quer saber mais? Continue assistindo. Eu vou começar falando sobre o português, que é a minha língua nativa, minha língua materna. Eu nasci no Brasil e morei lá toda a minha vida, até me mudar a Nova York em 2013. Eu sou casada com um brasileiro, então mesmo morando em Nova York, eu só falo português em casa. A língua portuguesa não é apenas a minha língua materna, é também a minha formação, minha paixão e minha profissão. Eu estudei língua e literatura de língua portuguesa na Universidade de São Paulo e hoje eu sou muito feliz por ter a oportunidade de ensinar a minha linda língua a pessoas de todo o mundo. Se você tem interesse em saber mais sobre os meus cursos de português como segunda língua, visite o meu site school.speakingbrazilian.com. Now I'm going to talk about my second language, which is English. I started learning English when I was very young, when I was about 8 or 10 years old, thanks to my mother who enrolled me in language schools in Brazil, but I was never really fluent in English until I moved to the US in 2013. Unfortunately, we don't speak much English in Brazil. Very few people do. So when I lived in Brazil, I didn't practice my English at all. When I moved to the US, speaking English was a huge challenge for me. I could understand well, but I couldn't speak. In the beginning, I was ashamed of my thick Brazilian accent, and I didn't have any confidence to speak. And to make it worse, I am an introvert, so hanging out and talking to people is not really my thing. What really helped me to overcome this barrier were teachers that I found on YouTube. Really, my favorite one is Rachel's English. She is amazing. I was her student for a couple of years. She helped me so much to understand American English pronunciation and gave me confidence to speak. I know I still have a thick Brazilian accent, and that's okay. I'm happy with my accent now. I'm not interested in speaking exactly like Americans speak. I'm not American, I'm Brazilian, so I should sound like a Brazilian. I'm proud of my origin and my accent, so I don't want to change that. I always tell my students to not worry too much with their accent, or if they are making mistakes when speaking Portuguese, because nobody cares. Even native speakers make mistakes all the time, at least Brazilians do. To me, the goal of learning a foreign language is not to sound exactly like a native, but to successfully communicate with native speakers. So if you can understand and be understood, that's it. That's the goal, right? I've digressed a little bit. Let's come back to my learning journey. To take my English to the next level, I decided to take English and literature courses at the university, and I got a degree in English and creative writing from Hunter College. It was an amazing experience. If you have a good level of English or any other language, taking courses with native speakers will really challenge you and help you improve.
In addition to Rachel's English, which is my favorite teacher on YouTube, I also recommend these three channels: Speak English with Vanessa, English, and English with Max. They are all amazing teachers. Et maintenant, le français. Le français, c'est ma troisième langue. J'étudie le français depuis plus ou moins 10 ans. Pour moi, le français est la plus belle langue du monde. J'adore le français, j'adore sa sonorité. Ça me fait beaucoup de plaisir parler en français et écouter le français. J'aime aussi de la littérature française. J'ai étudié littérature française à la fac au Brésil et aussi à l'université ici aux États-Unis. J'ai commencé à étudier le français avec mon ami Dominique. Il habitait à São Paulo à l'époque. J'ai étudié avec lui pendant environ 3 ans, je pense. En outre, je suis allée en France quelques fois et aussi au Québec pour étudier le français. Quand j'habitais au Brésil, le français était ma deuxième langue parce que je pratiquais beaucoup avec mes amis. Mais après avoir déménagé à New York, cela a changé. Malheureusement, comme tout le monde, je n'ai pas beaucoup d'opportunités pour pratiquer le français. Donc aujourd'hui, j'utilise les ressources que je trouve sur Internet. Mon prof préféré sur YouTube est Johan Tekfak, le créateur de Français Authentique. J'adore sa chaîne et son podcast parce qu'il parle 100% en français, mais il parle doucement. Donc son contenu est très utile pour les étudiants de niveau intermédiaire. J'ai aussi une prof de français qui me donne des cours particuliers de temps en temps. Elle s'appelle Yasmine Lézir. Elle est la directrice de l'école ilearnfrench.eu. Yasmine est vraiment merveilleuse. Agora, vou falar em espanhol. O espanhol é meu quarto idioma. Puedo entender muy bien el español y puedo hablar un poco sobre cosas simples, pero no puedo hablar sobre cosas más complejas. Estudié español en Argentina en 2003, cuando vivía allá durante unos meses. Tuve clases particulares, pero creo que aprendí más escuchando y charlando con mis amigos. Cuando vivía en Brasil, iba a Buenos Aires todos los años porque está muy cerca de São Paulo y me encanta Buenos Aires. Hace muchos años que no voy a Argentina, pero he estado en México algunas veces y cada vez que voy allá trato de hablar un poquito en español. Me gustaría hablar español un poco mejor, pero he priorizado el inglés y el francés. No estudio español regularmente, pero estudio un poco. Me gusta mucho un podcast llamado Unlimited Spanish con el profesor Oscar. Es muy bueno, es re bueno, como dirían mis amigos argentinos. Un problema para los hispanohablantes cuando hablan portugués y también para los brasileños que hablan español es que los idiomas, los dos idiomas son muy similares. Esto nos ayuda a comprender, pero hablar es otra cosa. Muchas veces cuando hablo español no estoy segura si estoy hablando español o portugués. Así que creo que muchas veces hablo el famoso portuñol. Bueno, creo que es una cuestión de práctica. É isso, pessoal. Estas são as 4 línguas nas quais eu consigo me comunicar. Para mim, foi difícil gravar este vídeo porque eu me sinto um pouco insegura falando línguas estrangeiras em frente à câmera. E, obviamente, eu sei que eu não falo essas línguas perfeitamente, mas tudo bem. Para mim, quando eu aprendo uma nova língua, meu objetivo não é falar perfeitamente, e sim me comunicar, me divertir,
aprender coisas novas e ser feliz. É claro que eu procuro sempre melhorar, mas sem me estressar. Eu sempre procuro não me preocupar muito com os erros e sempre celebrar os acertos. E eu recomendo que você faça o mesmo. É isso, eu espero que este vídeo inspire você a aprender novas línguas. Além das línguas que eu já falo, eu gostaria muito de aprender também a falar alemão e italiano e talvez outras línguas no futuro. E você? Quais línguas você fala e quais línguas você gostaria de aprender no futuro? Deixe um comentário abaixo. Se você gostou deste vídeo, lembre-se de dar um like e de se inscrever em meu canal. Todas as semanas eu posto um novo vídeo com dicas de gramática, expressões e pronúncia do português brasileiro. Até a próxima! Tchau, tchau!